Oi, tudo bem? Eu sou o Pirulotário. Eu vim aqui para dizer que eu adorei essas novas mudanças no YouTube e no Google Mais. Só que não. Olá pessoas, esse é mais um vídeo meu aqui na internet e eu tô fazendo esse vídeo rapidinho só pra dar dois recadinhos. O primeiro é que caso vocês não tenham visto o meu vídeo sobre o aquecimento global, eu lancei ele um pouco antes do meu vídeo dos Beagles e aí meu vídeo dos Beagles acabou fazendo mais sucesso do que o do aquecimento global, mas ainda assim o vídeo do aquecimento global tá com um sucesso bastante interessante, porque ele tem 1h30 de duração, até algumas pessoas até brincaram falando que é como se fosse um documentário, eu acho que tá muito aquém de um documentário, mas enfim, eu agradeço aos elogios que eu recebi, as críticas também, né? E esse meu vídeo tá aqui no meu canal, vou deixar linkado aqui embaixo também. Teve os vídeos das entrevistas também que eu deixei disponível num canal paralelo, que é um canal só de material suplementar. Eu falei algumas besteiras no meu vídeo por causa da pressa que eu tive pra desovar ele, né? Depois de 1 ano de trabalho forçado, ficava aquela coisa de nasce não nasce, né? Então eu falei uma besteira ou outra que eu corrigi em tags. Então vocês assistam ele com as anotações ativadas, tá? Quem assiste de celular, infelizmente, não vai conseguir ver, mas quem assiste de computador vai conseguir ver com as anotações ativadas, corrigindo um errinho ou outro que eu cometi. Enfim, eu tô falando isso aqui porque muita gente me perguntou sobre a música que toca no final do vídeo. Essa música foi composição minha com o Bruce Bastos, que é o mesmo cara que fez a vinheta do meu canal, né, que vocês acabaram de ouvir. Na verdade, a base da composição foi minha mesmo, né, uma coisa meio AC/DC assim, eu queria fazer uma coisa assim. É, mas ele foi mágico, ele conseguiu traduzir lá aquela meia dúzia de nota desafinada que eu mandei pra ele, e ele conseguiu transformar isso numa coisa audível e palatável. E, bom, todo mundo que me ajudou a fazer a música, eu vou deixar aqui embaixo também linkado. E uma outra pessoa que foi muito fundamental foi o Eric, do canal Eric ZZZ, muitos de vocês já devem conhecê-lo. Ele é grande amigo meu, é vocalista há muito tempo, e eu pedi pra ele gravar essa música, ele gravou, mesmo no meio de um rolo da vida dele lá, que tava totalmente de pernas pro ar, ele ainda conseguiu um tempinho pra gravar pra mim, né, mesmo se sarando de uma gripe, de uma infecção de garganta, etc e tal. E ficou muito legal, eu gostei muito do resultado da música, e faltou mesmo dar um certo destaque pra isso. Então o que acontece? A minha ideia inicial era colocar um vídeo só com a música, só que o Bruce, que é um cara com muito mais talento de marketing do que eu, muito mais ideia pra essas coisas do que eu, colocou a música disponível no iTunes e também na Amazon, tá? Pra quem quiser comprar a música. Eu, como não me interesso por essa parte e tô com mais coisa pra pensar do que isso, tá? Não tô afim de ficar mexendo com essa parte de iTunes e esses negócios assim, porque eu nem tenho, não mexo com o Mac, não sei de nada disso daí. Então acontece, a grana da venda das músicas, etc, vai pro Bruce, que é o músico, a retribuição do trabalho que ele teve, né? E pro Eric também, que tá passando por maus bocados, então o Eric é outro que também merece uma graninha extra. Então o dinheiro dessa venda do iTunes vai ficar pro Eric e pro Bruce, tá? Eu não tô interessado nisso agora. E se por um acaso vocês quiserem ouvir a música, que não saber que música é porque não ouviram, eu vou deixar aqui embaixo ou em algum lugar aqui da tela o link pro vídeo do Eric em que ele grava e interpreta a música. Ficou uma coisa meio engraçada porque tem uns pedaços que ele dubla, mas então vale a pena vocês olharem lá se vocês quiserem, ou se não tiverem visto o meu vídeo do aquecimento global, eu sugiro que vocês o façam, porque aquilo lá, pelo menos até agora, pro meu canal, eu considero como a minha masterpiece. Bom, e o segundo recado, como vocês já devem ter percebido pela introdução do meu vídeo, é pra falar sobre essas mudanças novas aí no YouTube, que quis linkar as contas com o Google+, né, ou Google Plus, sei lá como o pessoal fala, e pra mim foi uma merda, mas assim, uma coisa horrorosa. Eu não sei como que as pessoas gostaram disso aí. Teve gente que gostou, ou teve gente que funcionou, vai ver que eu que dei azar e fiquei bugado. Mas a verdade é o seguinte, o Google fez uma confusão com as minhas contas, porque eu criei a conta do Pirula Suplementar, né, pra colocar os vídeos das entrevistas, né, completas. Aí eu tive que linkar com outro e-mail que eu tive que criar. No fim das contas, a minha conta do Google+, que eu já tinha, que era a que eu usava pra participar dos Hangouts, etc, acabou ficando linkada com o Pirula Suplementar. Aí, quando apareceu essa novidade, eles acabaram linkando com uma nova conta do Google+, que eu não tinha, ou algo do tipo. Eu não entendi, tá? Mas aparentemente o meu canal principal, que é esse aqui, ele tá linkado com uma conta do Google+, que eu acabei de criar e que não existia. Aí, quando eu vou tentar ver os comentários simplesmente não aparecem
os comentários novos. Eles só aparecem na conta do Google+, não aparecem mais na linha de comentários, e eu não sei como fazer para exibir eles, porque eu clico lá, exibir os comentários novos na linha de comentários, eles não aparecem. Então eu não sei nem como vai ser os comentários desse vídeo aqui que eu vou colocar. Também não consigo mais comentar nos vídeos, porque mesmo logado na conta do Google+, ele fala que eu preciso logar para poder comentar, então eu não sei como é que comenta. E se eu desvinculo a minha conta do YouTube da conta do Google+, eu também não consigo escrever mais nada, nem comentar nada. Então, quer dizer, pra mim tá uma zona. Isso daí pra mim zerou a interatividade que eu tinha com os meus inscritos. Muita gente me perguntava se eu lia todos os comentários. É óbvio que é humanamente impossível ler todos os comentários. Eu recebo em torno de 400 comentários por dia, mais ou menos, sendo que alguns não precisa responder, são meros xingamentos ou elogios ou comentários irrisórios. Mas sempre que eu achava necessário, eu comentava, né? Tinha até algumas discussões que eu gostava de entrar quando eu tinha mais tempo. Tinha outras que eu achava que valia a pena explicar para pessoas. Às vezes é um comentário rápido, sabe? A pessoa me pede uma informação que para ela vai ser relevante, para mim não vai gastar mais do que um minuto. Então eu gostava de fazer isso. Agora eu não estou mais fazendo. E enquanto o Google não mudar essa situação, eu não vou mais fazer. Eu não vou ter mais interação nenhuma com as pessoas que comentam no meu canal, porque não dá. Eu não tenho como fazer, entendeu? Porque os caras conseguiram cagar tudo. Tá, agora eu não sei se eu que estou bugado. Por exemplo, os e-mails das notificações de comentário eu recebo. Eu só não consigo responder a elas. Tá? Já o Clarion falou pra mim que não tá recebendo nem as notificações. Teve outras pessoas que os comentários estão vindo tudo em quadradinho, tal. Tá? O Quixote mostrou lá o comentário tudo em quadradinho. Quer dizer, tá uma merda isso daí, tá uma bagunça. Eles só fizeram isso daí pra cagar com tudo. Tá? Eu acredito que isso vai refletir numa diminuição do número de comentários, é óbvio. E também, consequentemente, numa diminuição do número de views. Bom, mas isso daí é o de menos. O que me incomoda mesmo é o fato de eu não conseguir mais interagir com o meu público. Então, fica aqui o meu protesto com relação a essa merda que ficou esse sistema do Google+, aí, que muita gente elogiou, falou que é fantástico. Eu achei uma bosta, sabe, amassar e jogar no lixo. Detestei esse negócio, e não é por eu ser conservador nesse sentido, não querer me adaptar às coisas novas. É porque eu tento aprender, tento adaptar, e não tá funcionando. Então ainda por cima tá bugado. Eu acho um absurdo os caras colocarem disponível um negócio bugado, sabe, só pra entuchar a goela abaixo esse Google+ na galera. Que tudo bem, pode até ser uma plataforma boa, pode até ser melhor do que o Facebook, não interessa, sei lá. Eu sei que não tá funcionando. Então, se não tá funcionando, não deviam ter mudado, tá? E isso foi outorgado, é uma ordem. Ou você agia dessa forma ou não tinha como agir. Como criador de conteúdo pro YouTube, eu me sinto muito desestimulado com essas mudanças aí. Inclusive, desvincularam o meu YouTube da minha conta do Twitter. Então, agora, se eu for dar um joinha aqui no YouTube, eu depois eu tenho que ir lá no Twitter, twittar aquilo também. Quer dizer, tá um saco, tá uma bosta. Tá, me desculpa aí quem gostou, eu acho que ou eu dei muito azar, ou então eu sou burro demais, não sei, não consigo entender. Bom, então era isso aí, eu queria deixar clara a minha indignação e a minha putice com esse sistema novo aqui do YouTube, e lamentar a todos que tentam falar comigo, porque agora vai ficar mais difícil, porque eu não vou entender como é que faz essa merda. E quero agradecer também ao Otário, que me mandou o trechinho lá no comecinho, beleza? Ó, o Otário tá precisando de grana, viu? Ele não tá mais conseguindo manter o canal dele. Se vocês gostam do canal do Otário, vocês cliquem aqui embaixo, vejam o canal dele, que é um canal fantástico, e se vocês puderem, façam algum donativo pra ele, porque ele tá precisando, tá? Porque não tá dando pra ele manter tudo sozinho. Bom, então, um abraço pra vocês e... falou-os. Oh, que legal!